de favela e os menor tá patrão. Dom Everton na voz, Tiaguinho na produção. Que ela vai com a bumbum, ela vai jogando bunda. Que ela vai com a bumbum, pega a movimentação. Que ela vai com a bumbum, ela vai jogando bunda. Que ela vai com a bumbum. Gabriel Marques. O povo do Edinho, né? Procura você, história de amigo. Se ligar de noite, número restrito. Fica olhando seu contato aqui sem foto. Muito viado aí, tudo quanto é nosso. E dentro do céu, passa.